Muito boa noite para você que já está acompanhando em uma das redes sociais, tanto no Facebook da CGEL quanto no Facebook da Prefeitura e hoje também no YouTube da Toca Comunicação. Seja muito bem-vindo. Esse é o primeiro jogo aqui da Copa CGEL Empresas. Hoje temos um convidado especial, o Gabriel. Ele já esteve conosco das últimas vezes em lives do Free Fire, né, Gabriel? Um prazer ter você aqui de novo. Se quiser se apresentar, vou abrir a câmera aqui pra gente. Aí, agora ficou melhor. Muito boa noite. Muito boa noite a todos que estão na live aí, que estão chegando aí. Hoje fui convidado aqui pra ser comentarista. Estamos aqui. Dá uma força aí pra galera aí. Você que quer um salve ou algo assim, pode estar mandando mensagem pra mim aí, que eu vou estar mandando um salve pra todo mundo aí, beleza? Bora pra cima. Isso aí, já começa aqui. Primeiro jogo da noite, Construtora Feliciano Nutripet contra a equipe do Jopa. Gabriel, essa equipe do Jopa aí é realmente a equipe da escola Jopa? É a garotada que tá lá estudando hoje ou é representantes? Não, a gente pega a escola Jopa hoje, são os alunos que estão lá hoje estudando, uma gurizada nova, mas uma gurizada que não é boba, e vem com tudo pra cima do Nutripet, viu? Nutripet aí é uma equipe que já vem de vários e vários campeonatos atrás, em várias outras copas empresariais a Nutripet teve aí, é uma equipe que se juntou hoje com a Construtora Feliciano, para poder formar a equipe, né? Muitas equipes nesse campeonato você vê que estão juntas com outras empresas, né? Para poder dar o time e tudo mais, o pessoal voltando do Covid, né? E também muita gente ficou muito tempo sem jogar bola, eu sou um exemplo disso. Então tiveram que se juntar até para o fôlego aguentar, né mesmo? É, e não tá fácil para ninguém essa volta. Uma volta que tem que ser tomada, né? E começando do zero e aos poucos pegando o ritmo. Agradecer à Prefeitura Municipal de Ribas do Rio Pardo por ceder o espaço aqui, juntamente à Secretaria de Juventude, Esporte e Lazer, CGEL, e também à equipe lá que está assistindo a gente agora lá no Paçoca. Paçoca, é um prazer divulgar você aqui. Paçoca que esteve com a gente desde o começo aqui em Ribas do Rio Pardo. Paçoca é uma conveniência aqui próxima ao ginásio. Se você está assistindo aí da sua casa, quer tomar uma cerveja, um refrigerante geladinho, ou você está aqui dentro do ginásio também acompanhando a live, dá uma ida ali no Paçoca, melhor cerveja e a cerveja mais gelada de Ribas. E também vários petiscos ali. Já vai começar Jopa e Construtora Feliciano. Câmera do Pontelli tá escura. Pontelli, mexe na fenda da sua primeira mão aí pra deixar mais claro. A primeira coisa aí na câmera. Aí. Dando os últimos ajustes aqui nas câmeras para deixar tudo paireado para você assistir da melhor forma possível. Melhorou, avisei lá. Melhorou. Tá top. Agradecer você também que assiste de casa. Se você não assistisse essa transmissão, não era possível. Tudo isso aqui é feito para você que está em casa, trabalhando aqui com 3 câmeras profissionais da área para poder levar para você da melhor forma possível o áudio e o vídeo aí no seu Facebook e no seu YouTube. Pedir pro pessoal já ir deixando o like aí e comentando, fazer aquela conversa que a gente sempre faz na live. O pessoal assiste, comenta, a gente vai conversando junto, vai dando um dinamismo aí pra live. No seu canto direito aí, de azul com branco, temos o Jopa. E do lado esquerdo ali, pegando só um pedacinho do pessoal ali, do lado esquerdo é a Construtora Feliciano Nutripet. Os árbitros são todos aqui de Ribas, arbitragem oficial de Rio Pardo. Arbitragem que você já conhece, né? Se você é aqui de Ribas, já conhece os árbitros que estão aí.
Ainda não passaram para a gente as escalações. Vou ver se eles passam já já para nós. O pessoal vai chegando. Lembrando que o ginásio está com lotação máxima de 30% por conta do Covid, do decreto. Até hoje é obrigado ainda a utilização de máscara em todo o território riopardense. A Polícia Militar também aqui fazendo o apoio, agradecemos. E vai começar! Se prepare você em casa, torcedor da equipe Jopa, tradicional demais aqui de Ribas. Eu defendi por muitos anos esse escudo. Gabriel também, garotada aqui já conhece. Do outro lado, uma equipe experiente, Nutripet, que já vem de vários e vários campeonatos, se juntou aí com outra empresa para poder deixar ainda mais forte o seu elenco. Eles aí, Nutripet. É, Netão, e hoje a gente tem a experiência contra a juventude, né? Independente, a experiência conta muito, né, nesse esporte, mas vem uma garotada com vontade e a juventude. Vamos ver quem sai melhor nesse confronto aí. Agradecer novamente ao Estúdio Toca de Comunicação. Todas as imagens, áudio que você está vendo aqui e ouvindo, é tudo graças ao Estúdio Toca de Comunicação, há mais de um ano aí em território riopardense, trazendo para você o audiovisual da forma correta e da melhor forma possível, da melhor qualidade possível. Vamos lá, vai começar! Tem torcida aí, Gabriel? Fiquei sabendo que você estava torcendo pro Jopa, não sei se podia falar. É, né, quem defendeu o Jopa sabe que Jopa é toda vida, né? E hoje, nesse jogo, minha torcida vai toda pra essa gurizada nova que tá chegando no futsal aí. Uma gurizada que não é boba, como eu disse, e tem tudo pra ganhar e mostrar sua juventude. Juventude do lado direito, experiência até demais do lado esquerdo, um ótimo futsal pra você assistir aí da sua casa. Arbitragem, como eu disse, da CGEL, arbitragem de Ribas, um zoom na bola da pênalti aí pra você. Essa bola é top, hein? Quem já jogou com essa bola aí, essa bola é top. Vai começar! Juizão tá aguardando. Bola vai começar com a Feliciano. Nutripet. Acredito que eles estão dando um minuto de silêncio. Não tenho certeza, mas os técnicos estão de pé. E começa! Começou o jogo aqui. Nutripet já vem aqui, o Jopa já consegue a roubada de bola, tentou o passe ali à direita. Primeira jogada aí, já começa com o Jopa, eles vêm tentando, tenta o primeiro chute, o goleirão já sai ali. Esse primeiro chute é mais para reconhecer o goleiro, fazer aquele teste, ver como é que o goleirão tá, se tá tudo certo. É, Netão, e eu não sei se vai ser assim até o final da partida, mas a gurizada do Jopa já mostrou muita intensidade nesse começo de jogo. Bolas novamente com eles. Nessa primeira jogada aí, o pessoal da Nutripet não conseguiu passar nem do meio de campo. Jopa vem tocando bola, errou o domínio ali. Calma, calma, tá no começo do jogo. Bola pra frente. Começa bem a equipe do Jopa. Abre o goleiro, vai tocando, tentando os passes. Toca no meio Jopa, eles vêm com a bola. Troquei para a câmera aqui embaixo, esqueci que o pessoal não tinha ligado ela. Bola aí com o Nutripet. Abre o jogo. Jopa com marcação, pressão em cima. Essa aí é clássica do Rafaelzão, né? Mandar os guris nos primeiros 5 minutos matar a outra equipe. Ficar em cima até pegar. Ou não é não? É, quem conhece o professor Rafael sabe que essa marcação em cima é fundamental aí para não só conhecer a equipe, mas ir para cima da equipe aí.
É, nesses primeiros minutos, ir pra cima, mostrar pressão, tentar o primeiro gol é muito importante. E é o que vem fazendo a equipe do Jopa, não tá deixando o pessoal dando o tripete passar do meio de campo. Olha só, agora eles vêm tentando, tenta o primeiro chute. Sobrou, toque pra trás, chega o Jopa, dá o caixote e sai com a bola. Eles que vão saindo em velocidade. Bela troca de passes ali, é interceptado pela Nutripet. Eles tocam bola pro goleiro. Toca do lado, vai abrindo o jogo, a batida na trave! Bela batida aí, usou o goleiro para jogar com 5 na linha. Consegue o passe ali, saiu o primeiro chute com perigo da equipe do Jopa. É, né, então a intensidade não acaba desse jogo. O Jopa vindo com tudo para cima da Nutripet. Eles com a bola novamente. Vão tocando, o que a gente vem falando, difícil aí para eles conseguirem sair do campo de defesa. O goleirão tenta a bola por cima. Interceptado. Pediram um pé alto. Seguiu a jogada. Vem o Jopa. Passa a bola por cima dos pés. Ele tem habilidade. A batida. O goleiro se consagra duas vezes. O goleirão defende muito bem a equipe da Nutripet. Bela defesa do Júnior Benega. O Jopa novamente vem chegando. Tenta o chute. Difícil ali. Pressão. Começa muito bem o Jopa. Tocou do lado. O chute. Interceptado. Abriu, vem o chute nas mãos do goleiro. Ele que manda a equipe abrir. Vão tocando do lado. Vai tentando sair da marcação, pressão do Jopa. Juventude tem gás, né? Juventude tem muito gás. Não só gás, como força de vontade. Às vezes não conta muita experiência. Você pode ter toda a experiência do mundo, mas se não tiver vontade, não ganha o jogo. É isso aí. Jopa com a bola, vai tentando achar o espaço. Toca no meio. Tenta, briga com a bola, ainda com eles. O juiz vê a falta. Primeira falta aí do jogo. Vamos ver, aproveitar para ver como estão os comentários aqui na live. Pessoal dando boa noite. Pessoal assistindo aí de casa, vamos comentando, vamos fazendo aquela interação. Vem o Jopa, tentando, faz a marcação, consegue a lateral, a equipe dá no tripete. Devolve aqui atrás pro goleiro. Vão tentando o passe, o Jopa consegue novamente, vem saindo em velocidade, a chance que o Jopa tem, a bola batida! Passa ao lado do goleiro. É, Netão, e vale destacar esse 10 do jogo para o André Kaique. Ótimo jogador, viu? Cuida ele. Dificuldade para sair, vai tentando. O Jopa consegue novamente interceptar. Eles que vão fazendo os dribles, vai fazendo o passe. No meio, vai fingir o chute, a bola batida, o goleirão consegue jogar ela para o escanteio. E eu acho que nem a equipe do Nutripet esperava uma gurizada tão com força de vontade assim de ganhar essa partida. E eles estão vindo com tudo aí. Escanteio pro Jopa. Cobrado. Tenta a bola no meio. Vai brigando ali com a bola. Consegue ficar com ela a equipe da Nutripet. Vai tentando se armar. Vai fazendo os passes ao lado. O passe saiu errado. Joga pra fora. Bola pro Jopa. Começa com o goleirão. Toques ao lado. Tentou. Bela roubada de bola. Tem a chance agora aqui. Equipe da Nutripet. O chute vem sem muito perigo pro goleiro. Primeiro chute aí da equipe da Nutripet. É, e a Nutripet que não se achou ainda nessa partida. Surpreendente o futebol que a gurizada tá jogando, viu? Jopa com a bola aí no meio. Segura. Pede pra abrir. Tenta o passe. Belo passe. Tentou o domínio. Vai brigando ainda, tira os dois jogadores. Bola no meio com o Jopa. Segura a bola, belo drible e o chute com a esquerda. Esse 10 está jogando, hein? Esse 10 está jogando demais. Bola no meio. Olha a chance que tem agora, bate, passa com perigo ali, primeira chance perigosa realmente
da equipe da Nutripet. Jopa com a bola. Nutripet tentando se achar na partida, mas... Complicado, né? Tá complicado. Difícil pra eles ali. O Jopa vai fazendo uma rotação muito bem feita aqui, vai conseguindo tocar a bola, vai conseguindo evoluir. Consegue roubar de bola, vai no drible, vai no individual aí a equipe da Nutripet. Os toques ao lado. Vai abrindo o jogo, vai tentando achar a brecha. Toma a falta aí. Mais uma que o juizão pega. Agradecer novamente a Prefeitura Municipal de Ribas do Rio Pardo e a CGEL, Secretaria de Juventude, Esporte e Lazer, pela disponibilidade do local e por nos ajudar na organização. Bola batida nas mãos do goleiro do Jopa. Vai tocando bola. A equipe do Jopa erra os passes ali. Vai subindo aos poucos a equipe da Nutripet e tá dando resultado. Essa aí já é a segunda bola que eles tomam. Olha aí, a terceira bola que eles tomam aí na quadra de defesa do Jopa. É, Netão, e tem torcida aqui nos comentários da live. Memes, bora Jopa, bora Rafael Gomes, torcendo pelo irmão. Memes é clássico, né? Defendeu muito tempo o Jopa. Eu defendi um tempo junto com ele. Defendemos também a camisa de Ribas, tanto pelo ginásio quanto pela prefeitura. Tempos diferentes. Hoje eu estava conversando com o Rafaelzão. Garotada chega diferente aqui. Pisada dos garotos hoje é diferente. Na nossa época lá nós jogávamos na raça, na loucura. Não que eles não joguem hoje, mas futsal hoje mudou um pouco. Bola batida. Vão tocando do lado aí agora a equipe da Nutripet. Um belo passe, vai chegando, a bola batida. Imprensada ali, sai em escanteio. Cobrança rápida para o goleiro. Vai tocando bola, equipe da Feliciano Nutripet. Passes ao lado. Belo passe, vai sobrando ali, tem a chance de fazer o primeiro gol! Sai aqui o gol da equipe da Nutripet Feliciano! É uma bela jogada trabalhada, né, então? Estava com dificuldade, mas acharam esse gol, pode se reencontrar na partida. Vamos ver a reação da gurizada após esse gol sofrido. Realmente a equipe do Jopa estava melhor. Estava melhor em quadra a equipe do Jopa, estava levando vantagem, tendo mais chances, mas o futsal é isso aí, ó. Quem não faz, leva. Tem a chance aí para diminuir rápido a equipe do Jopa. No chute a bola sai por cima, sem muito perigo para o goleiro. Mexendo aqui na tabela. Vai tocando bola. Olha a chance do segundo gol. Quase vem chegando a Nutripet. Quase sai o segundo gol. O Jopa vem em velocidade. Eles vão correndo, tenta o chute de esquerda. Sai ali sem muito perigo. É, a gente vem conversando. Realmente, o Jopa tem muito mais gás. Chega muito mais. Mas com toda a experiência da Nutripet, quando eles chegam com conclusão. Fazem o chute. E isso aí tá dando vantagem para eles. 1-0 no placar. E eles que vêm chegando de novo. O juizão não viu falta. O Jopa na bola. Vai saindo. Abre o jogo. Tem a chance. No habilidoso, camisa 10. Ele bate. O goleiro faz a defesa. É escanteio. Vai cobrar o escanteio. Devolve a bola cobrada na área. Não deu muito certo. Eles vêm saindo em velocidade. Quase. E aí a equipe do Jopa agora vai ter que ir um pouco mais pra cima pra tentar buscar o empate aí. Agora conta a experiência, né? E a cabeça dos meninos vai ter que estar no lugar pra conseguir correr atrás, quem sabe não só do empate, mas sim da virada. Olha como vem tocando bola muito bem a equipe da Feliciano no Nutripet.
Bola nas mãos ali do goleiro. Jopa segurando a bola, vendo o que é melhor para eles. Tenta um passe bonito ali na frente, interceptado. Joga o corpo, segura. Se quiser água, só avisar. Bola com o Jopa. Tenta o drible ali, equipe do Jopa. Uma bola, vai segurando. Faz o passe ao lado. Vem eles novamente. Tentando, o juiz pega ali a lateral. Vai vir para a batida aí agora. O Jopa na batida de esquerda. História em cima do jogador ali dando o tripete. Vai ficando em lateral ali para o goleiro cobrar. Vai tocando bola. Marcação, pressão aqui da Nutripet. Parece que os meninos do Jopa sentiram o gol, Neto, porque parece que deram uma recuada. Tá dando uma segurada. No começo do jogo, assim, tomar o gol quando você está no melhor momento. É complicado mesmo. Vem o drible, o chute na trave de novo! Chega duas vezes com perigo a equipe da Nutripet. Melhor no jogo agora, olha esse tapa. Sai o goleiro para fazer a defesa. Já ia saindo aqui em velocidade a equipe do Jopa, mas o goleirão manda voltar. O juizão manda voltar. Cobrado. Vem o chute, estoura em cima da defesa. Bola ali atrás, deu uma escorregada ali o jogador do Jopa. Tentou o passe ali, forte. Pedido de tempo da equipe do Jopa, Rafaelzão usando suas táticas. É, o Rafaelzão pediu um tempo porque viu que a gurizada sentiu o gol e vai dar uma acalmada na cabeça dos meninos aí. Porque, como eu disse, é uma gurizada boa, uma gurizada raçuda, porém, tem alguns que não têm a cabeça ainda de um jogador experiente. É isso daí, e agora voltamos aqui, falando mais uma vez da Prefeitura Municipal de Ribas do Rio Pardo, também da Secretaria de Juventude, Esporte e Lazer, a CGEL, que está oferecendo essa Copa aí para todas as empresas de Ribas. São mais de 420 atletas inscritos na competição, vários jogadores de outras cidades, um campeonato que fomenta a movimentação aqui do ginásio, o comércio nos arredores. É, Neto, e a gente, como você disse aí, vários jogadores vindo de fora aí, a gente pega um campeonato um pouco diferente do ano passado, que foi o primeiro, um campeonato que chega em Ribas hoje, um campeonato nível de Copa Morena e estadual. Equipe do Jopa aí, como você estava vendo, conversando, Rafaelzão explicando aí as táticas que ele tem para tentar reverter esse placar aí, que até o momento está dando a vitória para a construtora Feliciano Nutripet. Bola com o Jopa na lateral. Abrem com o goleiro. Vão fazendo os passes ali, a equipe do Jopa. Vai tentando, vai fazendo a rotação. Vem o drible, tentando o pessoal. A batida! Quase, quase leva perigo. É, e eu tô falando, Neto, esse camisa 10 André Kaique não é um jogador que pode descuidar, viu? Venha no tripédio. Bola jogada em velocidade ali no ataque, não resultou em muito perigo para o Jopa. Vai tocando bola, o goleiro está vindo até quase a meia quadra aqui. Bola roubada, passa no meio de dois, podia dar o tapa lá em cima. É, foi meio egoísta agora, podia ter dado o passe para ter aplicado para cá. Olha o Jopa, consegue a roubada de bola, tem a chance, consegue muito bem fazer o caixote, o defensor ali dá no tripete, é lateral para o Jopa. Vai vindo a cobrança, batida, passa ali por cima da trave.
venham no tripete, vão tocando bola, os passes saindo, conseguindo conectar os passes muito bem agora a equipe da Nutripete, sem aquela pressão do começo do jogo. Jopa estava com pressão em cima, dificultando essa saída aí, agora consegue conectar bem mais fácil os passes, eles vêm chegando no individual, quase conseguiu passar ali por dois, vai deixar sair, opa, achei que ele ia conseguir roubar a bola ainda ali, esperto o jogador, mas não conseguiu. E a galera tá pedindo um salve aqui no meu privado, né, então? Manda um salve. Aí, eu vou mandar um salve aí pro meu grande amigo, não jogou ainda, vai estrear a equipe dele, Gomes, o Pipão aí, mandar um salve pra ele aí, tamo salve junto, Pipão, é nóis. Goleirão aproveitou para ele tomar uma água, volta ali, já abre lá do outro lado a equipe do Jopa, vem utilizando aqui o goleiro, um semi-goleiro linha, né? Agora um goleiro linha total, olha só. Vem, tentou a batida, joga bem esse camisa 10, mas as jogadas dele estão sendo meio parecidas. Tentando sempre, cortando para a esquerda, tentando o chute. Vem novamente aí a equipe do Jopa, consegue a roubada de bola, o passe no meio, chance na trave. Quase o Jopa empata o jogo aqui, vem chegando. Eles novamente, interceptado. Mais um lateral que favorece aí a escola Jopa. É, Netão, e a conversa no tempo que o Rafael deu para esses meninos fez que eles voltassem com um pouco mais de vontade, querendo buscar o empate. Fez mesmo. Garotada aí já tá mais acelerada, mais ligada, mas muito boa a equipe aí da Nutripet também. Vai segurando o placar de 1-0, vão tocando bola, vai pedindo abertura aqui. Fez o goleiro sair jogando. Vem tocando bola, o passe ao lado. Agora a chance que tem, consegue ali interceptar antes da batida. Passa errado, vem chegando eles de novo. Bela jogada ali, tive a impressão que ele foi segurado, hein? Isso mesmo, é falta ali, foi segurado mesmo. O juizão já pega a falta ali, se eu não me engano é a terceira falta. 5 faltas de história, é muito perigoso isso no futsal. Quando você estoura limites de faltas, qualquer falta, independente de onde você faça, é tiro livre direto. Sem barreira, só a bola, o batedor e o goleiro. Não é o caso agora, se não me engano essa é a terceira, mas tem que tomar cuidado a equipe do Jopa. É, não pode perder a cabeça e começar. Ó, e vem a falta. Cobrança, do lado, eles vão tentando, a bola sai, batida. Não consegue, vem tentando a equipe do Jopa agora. Liga aí. Monteiro acabou de chegar aqui para nos auxiliar, ele que vai ficar numa câmera pra gente. Vem chegando novamente aí. Jopa com a bola. É um pouco, não precisa ser tudo. 60, tudo bom, mas pega um stake. Passe, vem com a bola aqui a construtora Feliciano. Equipe do Jopa nervosa, ó. Bravo os jogadores. Passe no meio, sem rumo. Tenta rápido a saída do Jopa. E eles fazem, rápido. E a bola ficou para trás. Tentou sair em velocidade. Bola não quis. Vai saindo aqui já no primeiro tempo o goleiro linha aqui do Jopa aparecendo, hein? Goleirão relou nela, vai mais um escanteio. É, e nós vemos o primeiro tempo do Júnior Benega fazendo boas defesas ali. Só tá sendo um destaque por enquanto aí da equipe da Nutripet. Tem mais uma chance aí. A equipe do Jopa, eles que vão tentando. Bola vai sobrada com o goleiro, a câmera tentando focar. Tocou, o juizão viu a falta. Deu ali, chegou em cima. Jopa com a bola e acabou o primeiro tempo. Abri a câmera aqui, deixar o Gabriel comentando com vocês rapidinho, enquanto a gente deixa pronta a outra câmera lá embaixo para vocês terem mais uma câmera, ainda mais visões do jogo. Dá um salve.
Fala, galera, mandando um salve aí pra galera que tá na live aí. Andrei, Memes, Cal e o Pipão aí. Vai, Corinthians. É nós em cima do Palmeiras hoje. Tá ligado. Tudo certo. Imagens agora aí de baixo pra você. Olha só a equipe do Jopa lá dentro da quadra. Agradecer ao Lucas Monteiro, que tá ajudando a gente. Lucas, muito obrigado. Ele que tá fazendo essas imagens aí próximas, bem dentro aí da equipe do Jopa, olha só. Equipe do Jopa que eu cheguei ali, deu um esporro nesse, falei, porra, pelo amor de Deus, cara, vocês estavam bem melhor no começo do jogo, tomaram uma dessa e morreram. Boa sorte à equipe do Jopa, boa sorte também à equipe da NutriPet, e já vai começar o segundo tempo. E Neto, o que, que você tem a me falar desse campeonato, segundo dia de competição hoje? É, tivemos dois jogos na abertura, dois jogos incríveis, e o que, que você me fala desse segundo dia de competição aí, começando com o primeiro jogo, esse grande jogo? Competição tá boa, primeiros jogos do campeonato que a gente transmitiu aqui, você tá louco, cara. Que jogões, só jogões, hoje também um jogo muito bom, as equipes têm um nível muito alto, é muito bom ter uma competição assim aqui em Ribas. Sem dúvidas, um campeonato de nível de Copa Morena mesmo. E vamos pro segundo tempo aí, vamos ver o que, que o Rafael conversou com essa garotada do Jopa aí, pra essa garotada tá vindo pra cima aí. Começa aí o segundo tempo, o Rafaelzão deu as dicas aí pra equipe do Jopa, o pessoal também daí do Feliciano Construtora recebeu suas dicas do seu treinador, e bora lá. Vem tocando bola aí a equipe da Construtora. Toca, abre aqui com o goleiro, goleiro com a bola, passes do lado, vem tentando a equipe do Jopa, não deu certo, agora sai em velocidade a equipe da NutriPet, um belo tapa, o goleirão até machucou o dedo ali tirando, hein, que picuda. É, rapaz, o Jopa vai ter que ir pra cima, vai ter que abrir mão desse, se ficar atrás, e vai sofrer com o contra-ataque. Jopa vem tocando bola, já perde ali a posse muito bem aí nessa interceptação a equipe da Feliciano. Falta para a equipe do Jopa, Neto. Falta para a equipe do Jopa. Vem
Toca a bola. O Jopa vem tentando. Chute sai. Muito longo. Faltou técnica agora, hein, Netão? Mas não pode se esperar nada de um goleiro. Tentou o botão, não conseguiu. Vão tocando bola. Bela troca de passes, muito boa jogada, vai resultar. Quase, quase resultando num golaço, pedido de mão ali. Puta de um gol. Ia saindo um golaço ali, muito bem jogada no individual. Olha só, mais uma vez o goleiro ali consegue Rômulo uma defesa. Pega essa bola, bela defesa do Rômulo. Bela defesa aí do goleiro Rômulo, da equipe do Jopo. 10 vai tentando os dribles, não consegue. Vai tentando, olha a chance que tem, a bola escapa, escorregou na bola, continua o jogo. O Jopa vem em velocidade, vai tocando a bola. Ele nos pés do habilidoso, camisa 10, tenta novamente, perde a bola, vai a equipe da Feliciano em ataque, o chute, Rômulo, bela defesa. É, né, o jogo começa a ficar lá e cá do jeito que a galera gosta. Toca a bola. Ficou em cima dela ali, tentou o chute. Vai sobrar com um goleiro aqui da Feliciano. Passe aberto. Segura a bola, o Jopa toma, eles que vêm. Velocidade, toma também a equipe da Feliciano. Vão segurando, tentou, bola sobrado. Passe, saiu. Sem muito perigo pro goleiro. Chupa com a bola. Vai tocando, vai tentando achar o espaço. Belo passe em profundidade, equipe do Jopa atento, chute, vai sobrando, olha o chance! Em cima, consegue a defesa ali, o defensor da Feliciano. Como se fosse um gol, porque foi de uma baita de uma defesa, viu? O chute veio. Sem muito perigo ali pro goleiro. Passe rápido. A Feliciano tenta. Uma bicuda. Se tivesse ali mirado no gol, provavelmente ia entrar, hein? Vai segurando a bola a equipe do Jopa. Vai tocando. Vai tentando o espaço. Complicado. Feliciano no tripé. Marca em cima. Passa ao lado. Equipe do Jopa tentou ali em velocidade, não consegue. O passe veio, olha a chance que tem. Muito boa defesa. O Celso Júnior passando aí. O passe, tenta o chute, rebate ali, vamos ver o que o juiz vai dar. Mais um escanteio. Bola tocada para o lado, toca de calcanhar, consegue ali pegar. Veio, os passes vão saindo, vai tentando achar o espaço para bater. Deixou o marcador no chão, a bola batida. O próprio defensor conseguiu pegar. Vem novamente o chute, quase, quase sai o gol aqui, mais um, seria o segundo deles. Os passes vão saindo. Bola nos pés da equipe do Jopa. Os que vão tentando. Eu não sei se você reparou na equipe da Nutripet número 14, é jogador de Campo Grande. Já entra aí Campo Grandense na equipe da Nutripet, camisa 14. Vai ser cobrado ali, vai ser reposta a bola em jogo. Vai tentando, o goleiro sai ali, a bola batida, belo chute do goleiro. Belo chute, agora ele caprichou, né, Tom? Bateu ali com a esquerda. Jopa já marca em cima agora, novamente. Os passes vão vindo. Tentou ali.
Bola com o goleiro. Olha o goleiro fazendo bobeira ali. Olha a briga, ainda vai sobrar a bola, hein? Vai sobrar ainda. Fiozão vai dar. Bola do Jopa. Essa imagem aqui você consegue ver a torcida. Público aí de um lado. Toca a bola, tenta o chute, equipe do Jopa, vai sobrando ainda nas mãos do goleiro, eles que saem em velocidade, tentando aí ampliar o placar, o Jopa tentando diminuir, já sai, belo drible, forte demais. Venha no tripete, tocando do lado, individual tentando ali. Tentou o passe, o juizão pediu ali espaço. Toca a bola. Vem brigando. A equipe do Jopa tenta a bica. Tenta tirar. Netão, e agora a gurizada do Jopa começou a perder a cabeça já. São bons de bolas, mas tem que ter a cabeça. Ô, louco. Agora, 3 contra 2. A chance que tem. O Jopa, bola batida. Bela defesa do goleiro. Que defesa, meus amigos. No tripete aí, um ótimo goleiro, já fez várias defesas, vai salvando esse 1-0 aí. Equipe do Jopa chega, mas o goleiro é muito experiente. Eles que chegam de novo, nossa senhora, não deu nem tempo de ver, é um míssil essa bola. E a gurizada do Jopa vindo com tudo aí, tentando um empate aí. Porque como a gente sabe, Neto, não tem time bobo nesse campeonato. Olha a chance, a bola passa na frente do goleiro. Mais um tempo, solicitação de tempo. E nós já voltamos. Só dá um toque aqui. Vai voltando as duas equipes, tempo rápido, parei ali para tomar uma água. E já volta o jogo aqui, a equipe do Jopa tentando, já perde a bola, olha só como vem velocidade, esse passe saiu, a chance do segundo, mais uma vez, opa! E esse carrinho aí, juizão! Carrinho bem dado aí pelo Luiz Fernando aí, camisa número 6 da equipe Jopa aí, na bola. Como disse o Gabriel, na bola. Vai tentando, os passes ali, vai chegando agora com mais facilidade. A equipe do Jopa tenta aproveitar agora o lance, tentou o drible e não saiu do jeito que ele queria. Bela bola enfiada, olha o Jopa como vem, a chance, o passe muito forte, muito forte. Tá com vontade de fazer o gol, mas tá com vontade até demais, os passes estão saindo como chutes. Então a gurizada vai ter que ter um pouquinho de paciência aí, porque estão fazendo tudo certo, mas a conclusão não está sendo tão perfeita assim. Vai tocando bola no quadra de defesa aqui, belo passe por cima, olha a chance que tem de ampliar, vai chegando muito bem a Nutripete, várias e várias chances estão tendo a equipe, tem que fazer, da última vez, lembra do primeiro tempo, Gabriel, como é que tava? Jopa tava chegando, tentando, não tava dando certo, aí agora tá chegando a Nutripete. Será que vai acontecer o que aconteceu no primeiro tempo? Será? Olha só, chegando, eles tentando mudar essa história, que defesa! É, Netão, a Nutripet tá perdendo a oportunidade de, quem sabe, assim, tá decidindo o resultado.
Mas o Jopa ainda tá vivo, tá vivo ainda no jogo, né? Jopa tá vivo, vai tentando, vai buscando. Agora eles com a bola novamente. Bola sobra, o chute. Tá difícil pro Jopa, hein? Tá complicado, começaram bem o primeiro tempo, mas agora a Nutripet vai mandando no jogo. Dizendo como quer jogar no tripete. Eles que chegam novamente aí, ó. Olha a chance, mais um carrinho. Vamos ver agora aqui que o árbitro vai dar. É, Netão, já esse carrinho já não posso dizer que foi na bola, porque é um carrinho por trás. O risco é grande. É um carrinho muito perigoso. O juizão optou por não dar a falta. Vai a loucura ali, alguns jogadores da Nutripet exigindo que fosse falta, mas o juizão continua. Lá vem o Jopa, bola batida, o goleiro faz uma bela defesa. É, Netão, e é aquela que eu falei, e vem no tripete. Em velocidade, eles vão ter a chance, novamente, tentou o drible, consegue fazer a defesa do Jopa, eles que tentam sair, pega a falta o juiz. Que jogo, hein, meus amigos, que jogão. Que jogo. Você curtindo aí de casa, no Facebook da Prefeitura, no Facebook da CGEL e também no YouTube da Toca Comunicação. Os passes ao lado, o Jopa vem tentando, não consegue. Tenta sair rápido aqui, é o Nutripet, tentou o chute, estava sem goleiro. Bola não teve rumo. Passes ao lado. Esse que vem tentando. Olha só a chance que tem. Tá tendo muita chance a equipe da Nutripet. Não tá sabendo aproveitar. Esse que vão tocando bola. Passes ao lado. Vem chegando a chance que eles têm. Olha o chute. Vai sair agora em velocidade. O Jopa é a chance. A torcida vai à loucura e o Jopa erra. Mais uma defesa do goleiro. Teve a chance agora, clara, a equipe do Jopa não conseguiu concretizar. É, e o André Caíque teve um azar, porque a bola caiu no pé direito e o pé bom dele é o esquerdo. Faltou técnico ali no chute para ele estar empatando a partida. Goleiro aí caído, reclamando de dor no ombro. Juizão vai mandar voltar. Câmera aí da quadra. Agradecer novamente o Lucas Monteiro por estar nos auxiliando. Goleirão do Jopa. Ih, galera. Ih, agora ficou difícil. Ih, conseguiu. Tentei achar uma câmera aqui. Foi uma jogada tão rápida que nem o câmera estava ciente. Aí eles estão chegando novamente. A chance no gol. Gol. Mais um gol. Dá no tripete. Amplia o placar. E é o que você falou. O Jopa procurou, tentou. E agora teve a chance no tripete. No tripete martelou. E conseguiu achar o seu segundo gol aí. Tava demorando pra sair esse gol aí da equipe da Nutripet. E olha lá, quase que o goleirão fez uma... E o Jopa vem com o goleiro linha. Porém, goleiro linha, você sabe, né? Então é tudo ou nada. Goleiro linha agora do Jopa. Trabalhando, a equipe do Jopa trabalhando. Agora o jogo vai ficar ainda mais pegado, meus amigos. Agora o jogo fica ainda mais pegado. Olha o Jopa tentando. Goleirão já deu aquele pique pro gol. Segura a bola, 2-0 para a experiente equipe da Nutripet. Martelou, como o Gabriel disse, martelou até conseguir fazer o gol. Os que vão tocando bola. Tenta. É, Netão, e não pode dizer que esse jogo está decidido. Conhecemos o esporte, o futsal, 30 segundos é muito tempo, porém tem muito tempo, Jopa, e vem no tripete. Olha no tripete, que golaço! Gol! É o terceiro deles! A 0 no tripete. Antes de começar o jogo, tinha imaginado esse placar, Gabriel?
não imaginaria o que faltou para a equipe do Jopo. O que está faltando é a cabeça no lugar. O jogo não está perdido ainda, porém tem que ter a cabeça no lugar. Parece que eles estão tão perdidos. Respeitando tá muito aí o time da Nutripet. Não, claro, Nutripet jogando demais. A gente fala do Jopa porque são a garotada que a gente já conhece, já viu jogar bastante. A equipe da Nutripet já, como a gente disse, entrou em vários campeonatos. É uma puta equipe, joga demais. Os jogadores são bem entrosados. Mas a gente realmente estava esperando pelo menos um gol da equipe do Jopa. Uma molecada que joga muito bem, defende a escola Jopa em campeonatos municipais, em campeonatos estaduais quando ganha o municipal aqui. É, Netão, mas deu pra perceber que no primeiro tempo ficou nítido que a equipe do Jopa veio pra cima, buscou, sofreu o gol e sentiu o gol. E acabou sofrendo o segundo e consecutivamente o terceiro. 3-0, joga muito a equipe da Nutripet, manda no jogo. Eles que vão tentando o Jopa ali, tentando sair em velocidade, não consegue. Jogador camisa 10 aí tentando fazer o que pode, o que não pode aí pra tirar o zero do placar da equipe do Jopa. Eles que vão tentando. Nossa, esse aí pegou onde ele não queria, hein? Tá segurando. Mais uma vez o goleiro Linha aí. Passes ao lado. Vem chegando aí a equipe do Jopa. Olha o passe. Olha só, teve a chance. O Jopa ainda tem a chance. Nas mãos do goleiro. Tem que pegar o nome desse goleiro, cara. Júnior Benega. Pronto, tá o nome aí, Júnior Benega. Cara, não é a primeira vez que eu narro e esse goleiro se destaca. Júnior Benega cata muito desde o último campeonato que a gente teve aqui narrando. Eita, pega, caíram ali do nada. Olha, do nosso cameraman, até assustou o nosso cameraman. Juizão deu a falta. Mas como eu ia dizendo, o Júnior Benega cata demais. Goleiro aí consagrado já da equipe da Nutripet. E podemos decidir que podemos falar que ele tá sacramentando a vitória da Nutripet. Com toda certeza. Quando o jogo ainda estava 1-0, ele fez defesas brilhantes, belas defesas. Vai tentando aí a equipe do Jopa sair. O Juizão já pega a falta. Falta de ataque. Agradecer novamente ao Paçoca. Ele que tá com a TV ligada lá, assistindo na conveniência do Paçoca. Olha o Jopa chegando. Paçoca que tá patrocinando aí novamente o esporte local. E você que tem a sua empresa aí, tá pensando em patrocinar? Chama a gente no WhatsApp aí, 98427-1294, pra gente poder conversar, fazer esse patrocínio, passar a sua empresa aqui nesse belo campeonato. Bola vai chegando. Toque do lado. O passe em cima. Como eu dizendo, o Paçoca aqui próximo ao ginásio, se você está assistindo aí de casa, quer tomar aquela cerveja gelada, quer tomar aquele refri gelado, vai aqui no Paçoca, próximo ao ginásio municipal aqui. Paçoca, se você está assistindo aqui também no ginásio, corre ali, dá uma passadinha, você não vai perder nada, meu amigo. Nada, nada, é aqui do lado do ginásio. E você que tá tomando aí é uma ótima escolha, né? Assiste ao vivo e ainda toma sentadinho a sua cerveja. Tranquilo, tranquilo. Enquanto o Jopa vem. Vem tentando. Vão tocando bola ali atrás da equipe do Jopa. Olha só o drible. Olha o chute. Essa camisa 10 é bom demais. Ele tá tentando. Martelando. Mas tá conseguindo achar o espaço. Mas a finalização não tá conseguindo finalizar bem. Não tá dando pra equipe do Jopa, tá complicado. Jogadores também experientes aí, novos, mas experientes no futsal, no futebol. Mas não tá dando, vai levando no Tripete aí, se consagrando. 3-0, quem diria, não? Quem diria, mas a Nutripete fez o resultado, buscou. Mandou no jogo. Tá mandando no jogo no Tripete. Tá mandando no jogo e tá merecendo a vitória. O único momento que a gente viu que o Jopa realmente teve no jogo foi no começo do primeiro tempo e no comecinho ali do segundo tempo. De resto, no Tripete mandando e ditando o modo de jogo. E a gurizada sentiu, estão sentindo o resultado, o peso da competição. Porque como eu disse pra você, Neto, não existe time bobo nessa competição. O Jopa vai tentando.
Tentou abrir, agora tem a chance. Não conseguimos captar a imagem. Bola foi um pouco distante. Vem o Jopa novamente, o chute nas mãos do goleiro, ele que segura agora. Vai tranquilo, vencendo de 3 a 0, finalzinho do segundo tempo, tem que segurar a bola mesmo. E terminou? É isso mesmo terminou que eu entendi? O jogo aqui. Final de jogo, 3 a 0 para a equipe da Feliciano no Tripete. Parabéns aos jogadores da Feliciano. Um ótimo jogo, mostraram muito bem que a experiência está de pé demais nesse campeonato. E agora aí os jogadores cruzando as mãos, um gesto aí é, né, então, de fair play. A gente viu, acompanhou uma partida sensacional, quem estava aí desde o início da live ou quem estava presente aqui no ginásio. Acompanhou um verdadeiro espetáculo nesse jogo. Jopa buscou, tentou, lutou, só que hoje a experiência venceu a juventude. Não deu certo. Opa, desculpa aí, mostrei para vocês a configuração da nossa câmera. Tava olhando aqui os comentários da live. Pipão comentou, Marcelo comentou, o pessoal tava torcendo pro Jopa, mas não foi dessa vez. Agradecemos a você também que está assistindo aí, se eu trocar aqui a câmera. Aí, ó, agradecemos a você também que esteve assistindo a gente. Muito obrigado Gabriel também que narrou esse primeiro jogo. E aí, mano, chega aí. Já vou lá já. Obrigado. Agradecer a vocês que patrocinaram esse jogo, o Codorna, a Prefeitura Municipal, o Paçoca, a Prefeitura Municipal, a CGEL, Secretaria de Juventude, Esporte e Lazer. E lembrar vocês, essa live aqui termina agora, a gente já vai encerrar ela e já vai abrir uma nova live com um novo jogo. Cada live é um jogo para deixar tudo certinho, o pessoal depois poder assistir em casa só o que quer. Então, você que está assistindo aí, tanto Prefeitura, tanto no Facebook da Prefeitura, no Facebook da CGEL ou no YouTube também, só dá um F5 aí se você tiver no PC, reiniciar a página se você tiver no celular, que a gente já vai voltar aí com a transmissão do próximo jogo. Já voltamos em definitivo para vocês.